da sedução. Distribuição Network. Versão brasileira VTI Rio. Obrigado, hein? Eu te ensino a jogar e você faz isso comigo? É, o sangue esquentou. É. Foi por causa do jogo ou por causa dela? Quem é ela? É uma mulher maravilhosa, mas não é pro seu bico. Por quê? É casada. Há muitos tipos de mulher casada, Harvey. E mais que um tipo de encrenca também. E o nome dela? O nome dela é Angela.